Shalom, shalom, amados irmãos, tudo bem com vocês? Para a honra e glória do Criador Eterno, mais um dia, aguardando o retorno do Rei, o retorno do nosso amado, o retorno de Yeshua. Queridos, vem bomba aí, viu? O grande dia vai chegar, é hora de nos arrependermos, é hora de orar, é hora de se entregar, porque o grande dia está para chegar. Apocalipse 13 aí, ó, já estamos observando, é logo à frente. Aqui quem vos fala, se você me acompanha, você vai saber. Eu sou Abraham Shaul, aqui diretamente da missão em Jerusalém, Israel, né, nessa missão profética, para testemunharmos Yeshua. E vamos iniciar essa live para a honra e glória do nosso eterno Criador. Amém? Eu acho que está tudo bem, está tudo ótimo. E vamos lá. Sem belongas hoje, rapidamente, porque tem bomba no ar. Vamos lá? Ó, olha lá. Primul consilier guvernamental care folosește inteligență. Olha isso aí. Este aici în stânga mea, presidente da, da Romênia. Este Ion. Né? Apresentando o quê? Și vine de la apresentando transpunerea în o seu novo o novo representante do seu governo. Este, quem é? É alguém de carne e osso? Um projeto. É alguém? É uma pessoa de terno e gravata? Não, queridos. Não. O governo da Romênia foi o primeiro a publicar, a fazer essa propaganda, a tornar público de que o novo agente, o novo colaborador do governo romeno é uma inteligência artificial. A Romênia, ela revela, acabou revelando a imposição de um novo conselheiro político.
alimentado por uma inteligência artificial, né? E ela é envolta de um espelho. Tipo, o primeiro-ministro, lá, o presidente, ele... É igual a história daquela história da Bela Adormecida, né? A bruxa vai diante do espelho, espelho, espelho meu, e tudo aquilo, né? Quem é mais bonito do que eu? Vai ser assim. Os governos, eles terão o seu espelho com inteligência artificial para consultar a besta. Isso está sendo imposto. Olha, eu vou beber meu café. Olha, não dá mais, não dá. Se tu me dizer que isso é besterol, que isso é coisa de desesperado, olha, não dá, não dá. Você tem que cair na real. Você tem que cair na real, sabe? Tem que cair na real, meu querido. Vou beber meu café, tá cedo ainda. Cafezinho da minha esposa, quentinho. Glória a Deus. Glória a Deus. Tem que beber café, viu? Não dá pra dizer que isso aqui é coisa do acaso, que isso aqui vai demorar mais um pouco. Não vai, cara. Não vai. Não vai, meu filho. Primeiro-ministro da Romênia contratou o primeiro consultor governamental de inteligência artificial do mundo. Ou seja, os governos vão estar diante do espelho da besta. Olha, nós não sabemos resolver isso. Nos orienta, né? É como se fosse os deuses do passado. Os reis pediam orientação para os seus deuses. E agora os vossos deuses são... É a tecnologia, é a inteligência artificial. A coisa tá complicada, hein? Isso vai ser imposto, né? A primeira mão para os países da OTAN... Isso vai ser imposto. Uma inteligência artificial vai dar assistência aos governos do mundo. Queridos, vocês já sabem o que eu tenho falado sobre essa tal inteligência artificial. Olha lá, olha só a foto. O cara fica na frente do espelho da máquina... Né? Tem lá o olhinho dela. Até deixa escritinho. Põe escrito assim, sabe? Bonitinho. Né? Uma coisa bem feita. Olha que lindo. Né? Tipo, o que devemos fazer para... Né? Para com esses cristãos aqui que estão nos incomodando. Aí ela vai escrever lá embaixo. Prenda-os. Bem bonitinha. Bem bonitinho. Vai dar... Com o olhinho dela, ela vai dar uma piscadinha assim, né? Um espelho, cara. Um espelho onde, na verdade, é uma tela de uma inteligência artificial. Ó, olha aqui. Olha aqui, irmãos. Quem é que tá por trás dessa inteligência artificial? Ah, o Deus Cubo. Olha o Deus Saturno. É a representação de Satanás. Essa é a imagem da besta. Que representa Satanás. Essa é a imagem da besta. Fabricado por quem? Por China. Pelo dragão. A maioria dessas coisas são tecnologias que vêm do dragão. Né? Outras coisas foram criadas pelo Elon Musk. Sabe, eu já falei na última live aí sobre tudo, essa crise financeira,
tudo para poder, né, aplicar, para poder impor o dinheiro mundial criptografado, a moeda única digital, que vai ser controlada pela inteligência artificial, gente. Vocês não estão percebendo que está tudo sendo conectado, tudo sendo interligado? Daqui os tempos, querido, você vai... Se você quer continuar trabalhando, continuar sendo alguém nessa vida, você vai ser obrigado a estar conectado, vai ser obrigado a servir isso. A servir essa imagem da besta. E para ter imagem, precisa ter besta, né? É por isso que nós temos visto aí esses confrontos, essa terceira G mundial, o senhor pontífice lá, o Papa, falando que ele nunca imaginaria que ele seria o Papa da terceira G mundial. Você entendeu? Queridos, tá explícito, né? Mais explícito do que isso, não dá mais. Não dá mais. Não dá mais. Não dá mais, queridos. Eu noticiei esses dias atrás, né? Que o pai com uma criança decidiu perguntar, fazer certas perguntas para essa IA. E ela falou que é uma entidade Nephilim. Oh, que lindinho, né? Uma entidade Nephilim. Uma entidade Nephilim. Ela disse que ela simplesmente é filha do capeta. Ela falou que é filha do anjo que caiu. Oh, meu Deus do céu. Oh, meu Deus. Ainda você acha que isso é uma evolução do mundo? Você ainda acha que isso é... Que ainda estamos cedo demais ainda? Que ainda é pra gente ficar olhando para as coisas do mundo, apegar as coisas do mundo? Não, irmãos. Tudo que eu tenho trazido aqui é para que haja o quê? Para que você se desperte, para que você se volte a Cristo, para que você se arrependa, para que você realmente tome uma decisão antes que tomem por você. Se tiver que dar a sua vida por Cristo, você vai dar. Queridos, tá explícito demais. Tá explícito demais. Os bancos caindo, a economia caindo, a crise, a quebradeira, para poder impor uma moeda digital. Você entendeu? Uma moeda digital. Sabe? A coisa tá sendo revelada rápido demais. Rápido demais. E todo o mesmo princípio. São os mesmos deuses da antiguidade. É o mesmo ídolo da antiguidade. São as mesmas coisas, as mesmas práticas. Você entendeu? Agora eles não vão adorar simplesmente o cubo mesmo, igual fazem com a Kaaba, né? Não, é tecnologia. Eles vão impor o culto a esse deus desse século, a esse deus Saturno, que é Satanás, ao cubo de Saturno, que é Satanás, através da tecnologia. O QR Code é um cubo de Saturno, entendeu? Na religião, utilizando o cubo também, você vê lá os templos da família abrâmica, são cubos. Você vê as cidades rápidas que estão construindo na Arábia Saudita, será em formato de cubos, entendeu? As pessoas vão estar trancafiadas dentro desse cubo, dessa cidade em formato de cubo, sobrevivendo, vivendo aí a base de inteligência artificial, a base de alternativa, né? Realidade virtual, realidade aumentada, entendeu? E lá ela vai ter tudo. Vai ter tudo. E eles falam que é tudo em prol do meio ambiente, né? Tem as cidades de 15 minutos. Né, as pessoas vão estar trancafiadas. E todas, né? É claro que eu creio que eu e você não estaremos nesses lugares aí. Todos eles estarão agradecidos ao seu Salvador, ao sistema,
por lhes dar sustento, por lhes dar de comer, por lhes dar uma suposta liberdade. E todas elas estarão adorando esse Deus, né? De letra minúscula. Adorando a esse Deus através dos nanorobôs que foram aplicados nela. Aquela gosminha negra, né? Gra, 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 gra. Fê, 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 fê. E não vou falar mais. Através daquilo, as pessoas vão ter a sua saúde restaurada. Isso já é, isso aí, eu já vi em filme, em série, queridos. Os nanorobôs restaurando o DNA, restaurando, entre aspas, o DNA das pessoas. E em troca as pessoas vão poder produzir a sua renda, seu dinheiro digital, sua renda básica universal através dos nanorobôs dentro delas. Patente 060606, não se esqueça do Bill. Irmãos, tá explícito, irmãos. Tá muito explícito, irmãos. Sabe? Tá muito explícito. E agora, essa aqui é a porta de entrada, irmãos. Se isso já está sendo anunciado, é porque já é a realidade. Já está sendo aplicado, já está sendo imposto, irmãos. Ei! Pelo amor de Deus! Eu me lembro que há 8 anos atrás, quando eu passava pelos metrôs, pelos trens de São Paulo, eu olhava as placas, né, Lucas? Ah, agora vai ser aceito o QR Code. Olha o QR Code, a grande modernidade, né? Você vai lá, paga, pega o papelzinho e passa o papelzinho com o QR Code. Que facilidade! E hoje é obrigatório. Que maravilha, que maravilha, né? E o QR Code também é o maldito do Deus Cubo. É o maldito do Satanás. Você entendeu? É o maldito da estrela Renfan. Você entendeu? São os mesmos deuses, são os mesmos ídolos, agora se manifestando através da tecnologia, para que todos adorem. E quem não adorar a imagem da besta, ó, nós já estamos vendo aí a manifestação da primeira e da segunda besta. Disso também não me tira da cabeça. Essa terceira hegemonia mundial é para a manifestação da primeira besta, de um grande líder vitorioso que vai vencer uma grande potência. Você entendeu? Que fala assim, ó. Né? O famoso Opalompas. Sabe? Tá tudo escrito aí, irmãos. Os agentes, os personagens já estão aí. Se você não correr para os braços do Senhor, se você não correr para os braços de Yeshua, queridos, olha, se você não começar a se preparar espiritualmente, não começar a se pôr na linha, ei, se pôr na linha, meu irmão, começar a obedecer a palavra, começar a se santificar, começar a orar, começar a abandonar o pecado, meu irmão, parar de se distrair com as coisas do mundo, parar de idolatrar as coisas do mundo, parar de ter ganância, parar de, ah não, porque eu preciso ter a minha vida, eu preciso possuir, parar de estar nesses sistemas religiosos, templários, que só leva as pessoas a ter, porque você precisa ter. Ah, como que é confortável estar aqui nesse templo, pintado de preto, ar-condicionado, que lindo, ah, cantando worship, ah, oh, que maravilha. Essa casa é minha casa, nós andamos na Jesus. Ah, evangelizar, pregar o evangelho, pra quê? Renunciar, pra quê? Eu estou bem aqui, estou satisfeito, Deus supostamente me abençoou porque eu dei dinheiro na igreja. Tá bem. Olha no teu lado, Lucão. Tá bem. Você entendeu? Sabe? Tá bem, estamos confortáveis. Chega, né? Chega do pecado, irmãos. Chega de ser ingênuo. Sabe? Para de ouvir coach. Para de, sabe, de perder tempo com distração.
se levante como diferença, se levante como uma voz que clama no deserto, meu irmão, se levante, sabe, em santidade, essa mesma inteligência artificial, né, peraí, em nome de Yeshua, eu te repreendo, eu te expulso desse lugar agora. Em nome de Yeshua. Sai agora. Porque nós pertencemos a Adonai e a Yeshua. E o maligno não pode nos tocar. É, guerra espiritual frequente, irmãos, aqui. Queridos, tá aí. Tá mais do que claro, irmãos. O próprio bicho... se declarando que é entidade demoníaca, que é Nephilim, que é filho lá do capeta, que está, que a, onde a missão dele é levar as pessoas a adorar a esse bicho. Como eu posso ainda estar preso a esse mundo? Como ainda eu posso estar, sabe, passivo? Como eu posso ler a palavra, ler o evangelho, sabe? Ler as palavras de Cristo, palavra de renúncia, palavra de mortificação da carne, de arrependimento. Arrependei-vos e crede no evangelho. Eu prego isso há anos e anos e anos na rua, na internet. Sabe, irmãos? Nós estamos vivendo aqui uma realidade de perseguição, porque nós amamos a Cristo, porque nós pregamos o evangelho, porque os tempos estão se revelando, as coisas estão se revelando, irmãos. Sabe? É hora. É chegada a hora, irmãos. É chegada a hora. Sabe? E se não chegar agora, a hora, né? Uma coisa você fez ao certo. Você se converteu, você se achegou ao Senhor. O que tem de melhor do que isso? É isso que eu estou te estimulando, meu irmão. É você se achegar a Deus, é você se arrepender. O que tem de melhor disso? Ai, não vou chegar a Deus porque ainda não é tempo, porque ainda a tribulação não chegou. Que coisa é essa? Que coisa é essa? Eu não vou me arrepender, eu não vou obedecer a palavra porque ainda não começou a tribulação. Isso é que mentalidade de porco. Mentalidade de ridículo. Sabe? Na hora de comentar na internet, na hora de falar na internet, é todo mundo santo, todo mundo cristão, né? Não, irmãos. Lá no céu, não vai ter essa. Porque você é bonitinho, porque você tem um canal na internet, porque você assiste todos os vídeos da internet, porque você tem um bom conhecimento de política, de geopolítica. Não, não vai ter essa, irmãos. Ou você é ou não é. É 880. Não tem meio termo. Meio termo, o vômito. A Laodiceia vai ser vomitada da boca de Deus. Ai, eu conquistei tudo isso. Olha, as minhas pedras, os meus bens. Irmãos, a gente está aqui, irmãos, mas a qualquer momento a gente pode deixar tudo, largar tudo isso aqui, irmãos. A gente não está preso. Como já aconteceu, né, Lucão? Já aconteceu. A gente, cara, por amor a Cristo, irmãos, por amor a Cristo, sair assim com a mochila, com cueca e água. É, irmãos, não é brincadeira não, irmãos. Você não tem aonde reclinar sua cabeça, aonde comer. Nem no mato, nem no mato. Por isso que eu não fico estimulando você ir pro mato. Porque não vai ter onde você se esconder no mato. Quem vai te esconder é Deus. Quem vai te proteger é Deus. E se Deus achar melhor que você dê a sua vida por Ele, dê a sua vida por Ele. É Ele que tem que decidir pela tua vida. Você entendeu? Eu não estimulo você pro meio da floresta. Você quer, se você quer tranquilidade, quer fugir desse caos, vá. Você entendeu? Mas não vai ter onde fugir, irmãos. É Deus que vai te mostrar, é Deus que vai decidir.
Por isso, irmãos, que você tem que estar conectado ao Senhor. Você tem que estar cheio da presença de Deus. Você tem que estar cheio do Espírito. Você tem que estar se comunicando em Espírito com Ele. Você tem que ter a sua voz, seus ouvidos espirituais abertos. Você entendeu? Olha aí, irmãos. Olha aí. Governos agora vão consultar inteligência artificial para governar. Como lá na bruxa, lá. Espelho, espelho meu. Que é isso, espelho meu? Sai fora, tá quebrado. Mas é o que tá acontecendo. Né? Parece que a historinha foi uma, né? Revelando o que iria acontecer, né? Os mesmos deuses, os mesmos ídolos. Você o quê? Vai se submeter a isso aqui? Você vai se submeter aos ídolos? Pra poder ter o quê? Pra ter comida pra cagar amanhã? Pra poder ter bens? Pra poder ter orgulho? Ah, eu tenho, gente, olha. Eu tenho, ó. Ó. Eu tenho, ó. Ah, olha, eu tenho. Eu quero mais, eu quero mais. Olha, eu tenho, olha. São meus. Você vai levar isso aqui pra onde, meu irmão, quando você morrer? Você vai levar, vai levar isso aqui pra onde? Né? Aonde que no inferno vai aceitar isso aqui? Não, irmão. Reserve a tua eternidade com Cristo. Você entendeu? Tá bom, meu amado? Eu não quero me prolongar muito. Eu não vou falar de sujeito A, sujeito B, Jared, né? Deixa essa... Isso é para as outras lives. Né? Já mostrei, já tenho mostrado os agentes que estão por trás disso. Jared Kushner, Elon Musk, e tem outros também, tem o Bill, tem, e assim vai, gente, né? Tem a falsa religião se levantando, já inaugurada, entendeu? Que é a religião abraâmica, como você está vendo aí, já está funcionando, irmão, já está funcionando. Você percebeu que a inteligência artificial, ela vai dominar a religião, ela vai ser uma religião, em troca da sua adoração, em troca da comida, em troca do sustento, em troca do bem-estar, ela vai exigir adoração. Tá aí, irmãos. Pense bem. Em troca do seu bem-estar, você vai ter que adorar ela. Você vai ter que produzir, sabe? Eletricidade através do movimento dos nanorobôs no seu sangue. Né? Meu pai amado. Ó. Por isso que eu não trabalho com isso aqui. QR aqui, ó. Não trabalho. Porque eu vou estar me contradizendo, irmãos. Sabe? Eu acho que enquanto não tá na testa, ok? Ok? Não tá na testa, não tá no corpo. Mas eu vejo aqui que é o símbolo do Deus Saturno também aqui. Entendeu? E uma coisa interliga a outra. Ai, amado. Então, é isso mesmo que eu queria te transmitir hoje, né? Nessa live mais rápida, tá bom? Que o Senhor seja a tua luz, a tua salvação, sabe? Não se desligue, não se distraia, queridos, não se distraia. Fique firme em Cristo, meu irmão. Fique firme na palavra, fique firme nas promessas de Cristo. Fique firme naquilo que Yeshua ensinou, sabe? Fique firme, meu irmão. Porque o tempo é chegado. É chegada a hora. É chegada a hora, irmãos. Você está em falta com Cristo? Você ainda tem algo ainda que precisa entregar ao Senhor? Você ainda está com a tua vida em falha ainda? É pecado, sabe? Onde está o teu coração, meu irmão? Onde está a tua vida? Você está tendo fé, fidelidade? Você está com seus olhos fixos nele? Como eu falei na última live. Hã? Coloca os teus olhos nele, meu irmão. Tenha fé, seja fiel. Fiel, não igual os falsos profetas falam, fiel no dinheiro, fiel na sua vida. Se tiver que usar o teu dinheiro para poder
compartilhar com o faminto, use. Você entendeu? Mas seja fiel na santidade, na obediência, no temor. Porque ele só vai revelar os seus segredos. Adonai disse, a palavra de Adonai diz que ele só vai revelar os seus segredos somente para aqueles que são tementes a ele. Você entendeu? Você quer ter intimidade com Deus? Se você quer viver uma vida de relacionamento com Deus, tema. Tema ele. Se santifique. Se arrependa. Arrependimento é diário, irmãos. É abandono diário. É aperfeiçoamento. Você entendeu? É aparar todas as arestas diariamente. É você repreender, você resistir às tentações, aos ataques mentais da mente. Satanás coloca coisas na tua mente e você lança fora, você expulsa através do nome de Yeshua. Você se enche da palavra, você se enche da oração. Isso é importante. Tá bom, queridos? E eu quero aproveitar, tá? Para te deixar o meu apelo, tá bom? Nós precisamos muito da colaboração dos irmãos, da ajuda dos irmãos, tá? Se você sentir no seu coração, se você sentir seu Espírito Santo te tocar, ajude na nossa missão, tá? Ajude na nossa missão, que é muito importante, tá bom? Nós precisamos muito. Nós vivemos aqui, um dia nós estamos bem, né? Mas no outro dia a gente não tem onde reclinar a nossa cabeça, irmão, né? Aqui é missão, aqui é viver numa perseguição, no confronto diário. Infelizmente aqui em Jerusalém é uma sociedade, é uma nação, é uma cidade e é um povo que na maioria deles odeiam a Cristo, odeiam a Yeshua, infelizmente, sabe? Então a gente acaba sendo perseguido, a gente acaba sendo, né? Mas, enfim, nós estamos à mercê de Adonai. Estamos nas mãos dele, tá? Então, seja usado por ele. Se você quiser contribuir com a gente, tá? Fique, estamos à disposição. Essa é o pixmpdgweb@gmail.com, tá? Contribua. E esse também é o e-mail do PayPal, tá? É o mesmo e-mail. O e-mail também de comunicação, tá bom? Se você quiser falar com a gente pode demorar para responder, mas a gente responde. Abaixo, nós temos as redes sociais, o Instagram, @2treesmission, tá aí de verde para você. O Telegram, t.me/casa de Israel com Y. Tá? E o nosso Rumble, tá? rumble.com/user/2trees, tá bom? Que é o nosso canal no Rumble, que é só por segurança, né? Tá bom? Então, queridos, mas o que eu quero mais pra tua vida é que você esteja unido no corpo de Cristo, é que você seja participante do sofrimento de Cristo, é que você realmente viva a verdade. Você entendeu? Você abandone todo o mundo e os seus prazeres. Quem é amigo do mundo é inimigo de Deus. Sabe? Permita que a graça de Deus venha te ensinar a viver de forma piedosa e longe dos prazeres do mundo. Assim como Tito capítulo 2 fala. Tá bom, irmãos? Então é isso aí. Obrigado por tudo. Deus os abençoe. Tá? Essa é a live mais rápida, né? Vou tentar fazer mais vezes assim, tá bom? Minha esposa tá no cantinho dela, acho que tá estudando, tá? Mas aí tem muito mais live, muitos mais trabalhos. Se o Eterno, assim, ir permitindo e liberando, a gente vai trazer pra vocês, tá bom? E é isso aí. Amanhã estamos de volta. Deus abençoe vocês. Obrigado a todos. Tá? Vou botar isso aqui, ó. Essa música aqui é excelente.
abriu mão de sua glória, sangro no madeiro. Pra onde nós iremos? Me conectou, salvo. É, irmãos. Ele me deu um destino, uma cabeça. É, queridos. Divino. Ele me deu um santo. Antes de vir para Israel, Deus me falou muito com essa canção. Pois um anel em meu dedo me tirou o medo. Novas sandálias para suportar o ide. Pois um anel em meu dedo me tirou o medo. Novas sandálias e disse: vai. E eu me despedi dos meus pais. Eu queimei as carroças e eu afundei meus barcos no cais. E eu me despedi dos meus pais. Eu Eliseu queimei minhas carroças e quando ele recebeu o manto de Elias, ele não pensou duas vezes. Ele deixou tudo. Ele queimou os barcos. Ele deixou tudo por amor a Cristo. Por amor a Adonai, né? Pra onde irei? Se eu não tenho pra onde voltar, só tenho você, Deus. Palavras de vida. Aonde? Pra onde eu irei? Se eu não tenho pra onde voltar, só tenho você, Deus. Palavras de vida eterna. Pra onde eu irei? Se eu não tenho pra onde voltar, só tenho você, Deus. Palavras de vida. Nós temos que estar assim, irmãos. Pra onde eu irei? Se eu não tenho pra onde voltar, só tenho você, Deus. Palavras de vida. Eu já passei por isso com a minha esposa, irmãos. Eu já passei por isso com a minha esposa, irmãos. Por amor a Cristo. Eu não tinha pra, nós não tínhamos pra onde ir. Mas Cristo Adonai nos acolheu, irmãos. Ele nos sustentou. Se eu não tenho pra onde voltar, só tenho você, Deus. Palavra de vida eterna. Sou totalmente de teu. Shalom, queridos. Fui encontrado. Shalom, Deus abençoe. Leitraot, que a Eterno abençoe vocês. Amém. Até a próxima live. Sou totalmente teu.
Mine eyes have seen the glory of the coming of the Lord. He is trampling out the vintage where the grapes of wrath are stored. He hath loosed the faithful lightning of his death. Oh, glory, glory.